Foda-se. Vai tomar no cu. Caguei. O Soro. Ethan finalmente conseguiu sair após outro confronto mortal com Jack. Zulu diz que eles precisam de um soro para conseguirem sair dali com vida. Ethan vai para a casa antiga, perto do pântano, para encontrar o soro. E aí, zombies da face da terra, tudo bem? Aqui quem tá falando é o StarZW. E bem, galera, estamos aqui com mais um vídeo de Resident Evil 7. E pelo visto nós temos que ver uma fita aqui, né? E estamos aqui diretamente de onde nós paramos. E foi no quintal, né? A Zoe ligou pra gente, falou uns bagulho lá. E, cara, certamente isso daqui é da Zoe, cara. Porque ela falou que tá infectada também. Caralho, eu sempre fico apertando essa porra desse ESC. Que é isso aqui? Por que não me dá essa arma então, porra? Ou é a arma que eu tô usando? Não, não é a arma que eu tô usando. É a arma que eu tô usando? Deixa eu ver aqui. Arma de mão que... Opa. Não, uma G7. Essa daqui é uma 44 Mag. MAG, como preferirem falar. Eu não sei falar o nome de arma. Ok, estamos aqui no quintal. Porra, é essa, mano? Tem um casuar aqui nessa porra, viado? Caralho, mano. Porra, essa que tá fazendo esse barulho, velho? Gente, eu tô me esquecendo que essa porra aqui é um jogo de terror, tá? Então, se eu estiver sem medo, é porque eu esqueci que essa porra é um jogo de terror. Tá, lembrei. Lembrei. Essa cena aqui me fez lembrar que essa porra é um jogo. Olha, mano. Na moral, isso aqui me lembra muito Resident Evil 4. Eu tô ouvindo passos. Talvez seja bicho. Ah, e galera, eu também queria comentar que minha irmã tá aqui do lado, tá? Eu sempre esqueço de falar. Dá um oi. Eu sempre tô aqui. Oi. Só que não lembro Resident Evil 4? Aqueles cartões azuis. Suplementos. Vamos ver o que são esses suplementos. Pílulas que afetam o sistema nervoso. Não podem ser usadas como estão. Transforme-as em medicina antes. Será que é com aquele bagulho azul? Deixa eu dar uma olhada aqui. Fecha. Assim, gente, eu não sei se esses filhos da puta entram aqui na casa. Não, isso aqui é um agente separador. Aquele agente secreto que não quer que você e sua namorada fiquem junto, tá ligado? Ou você e seu namorado, como... Né? Deixa eu ver aqui, sim. Ó. Ah, não. É com fluido químico. Olha, ele vira psicoestimulantes e neuroprojéteis. Munição para lança-granadas. Oxi, contém um veneno poderoso que afeta o sistema nervoso. Não sabia que tinha lança-granadas no jogo, agora sabemos. Ok. Então, guardar isso aqui. Eu não sei pra que eu vou usar... quebrada, mas poderia ser consertada com kit de primeiro preparos. Eu tenho kit de preparos? Eu nem lembro, mano. É, com certeza não tem. Ah, não tem, não. Olha, eu não sei o que eu vou carregar mais, velho, porque agora tá muito difícil de regular os equipamentos, tá ligado? Ah, desculpa, eu tava rotando. Tá, não tem fita. Aqui tem fita, mano. Aqui deveria ter fita, né, cara? Ok, não tem fita aqui. Eu vou parar de enrolar e vou pro... Não sei qual é o meu objetivo. Tentar ir ali. Acho que aqui é uma janela. Ok.
Aqui não tem nada. Aqui também não tem nada. Vou ir pra lá onde tá. Onde passou a Marguerite Baker. Pra onde ela foi, né? Porque é o único jeito que eu tô vendo de ir para algum lugar, né? Acho que aqui deve ser a casa velha. Casa antiga, sei lá. E a casa antiga aparece na fita da Mia. É aqui mesmo. Ui. Aqueles bebês que a gente não pôde ver, tá ligado? Estão bem mais macabros agora, velho, essa porra. Tá frio pra caralho, puta que pariu, velho. Quero ver essas porra. Oi, travou. Ai, caralho. Porra, é essa, mano? Sai! É mosquita de chikungunya essa porra! Ai, caralho. Porra de bichão é esse, mano? Ei, vem não, filha da puta. Que susto. Caralho, mano. Peraí, já dei essa porra aqui que eu acabei de ver. 8 de fevereiro de 1902. 1902. 1909, porra. Mano, caralho, velho, tem mosquito da dengue aqui. Casulo do mosquito. Ó, aqui está aquela sala onde não nos possibilitaram passar antes. Que o tiozinho me fechou a porta na minha cara e não tinha muito o que fazer aqui. Tá, casa antiga, estamos na casa antiga agora. Meu objetivo. Essa manja é o meu objetivo aqui. Tá. Certamente não é pra essa sala, pelo visto. Deixa. Tá cheio de mosquito ali dela. Ai! Ai! Caralho, viado! Gente, eu não vou tentar tentar com aqueles mosquitos não, velho. Mosquito da chikungunya. Quero pegar essas porra não, velho. Você é louco. Tá, eu vou ter que tretar com essas porra, né? O que tá escrito aqui? Ela está lá em cima, não suba. Tá. Ai. Licença. Ah, Laura, não dá nem dano, porra. É, acho que não tem como lutar contra essas porra, mano. Como é que eu vou passar por aqui? Não tem como. Ah, acho que o único jeito é passar correndo que nem o covarde, mano. Foda-se! Olê! Tomando crutz! Deus me livre! Pararam? Não é possível que essas porra abriu a porta. Ô, mano, ei. Ó, mapa da casa antiga. Mano, essa puta tá em todo lugar, velho. Caralho. Vamos ver o que tem aqui. Gente, eu vou sair explorando mesmo, porque já esqueci que isso aqui é um jogo de terror. Eu peguei alguma coisa. Combustível sólido. Algo sólido e inflamável. Que queima furiosamente quando incendiado. Não pode ser usado como está. Legal. Peguei um bagulho que não dá pra usar. Cara, para de me dar spoiler, cara. Assim, porra, velho. Como é que eu vou? Ui, tá bom. Tá de mim, porra. Só de eu chegar perto eles já atacam? Ai, caralho. Sai de mim. Eles estão sugando a minha vida?
Tá, segura. Empreendeu ali no meu braço, bonito. Abre essa porra. Caralho, chikungunya aqui, viado. Como eu errei essa facada, velho. Será que eu deveria ter vindo aqui mesmo? Oh, meu Jesus. Tem que ter 5 estimulantes aqui. Calma aí que abre. Aqui. É o quê? Uma gazua. Vou usar essa gazua pra enfiar no meu rabo, velho. Na moral, gente. Parece que eu gosto de dar o cu, gente. Mas eu não gosto não, tá? Eu fico falando essas porra, mas eu ficava brincando. Nada contra, tá? Mas... sei lá, quem sabe eu tenho a merda. Sei lá. Não sei, mano. Não sei o que eu tô falando. Eu não vou para aí nem a pau! Tá, mano. Caralho, mano, tem esses caras em tudo quanto é lugar, velho. Você é louco! Mano, cadê a Margaret? A Marguerite. Tá. Aqui. Uma pintura chamada. Pera aí. A Predadora Venenosa. Ele já tá com uma boca. Ela retrata uma borboleta presa numa teia. Eu não tinha reparado nisso. Deixa eu ver se tem alguma coisa. Opa, travou. Ó, aquele alça de queimador que a gente viu com a Mia. E parecia muito um... munição. Esqueci como é que se... qual era o nome do negócio. Parecia com o que mesmo? É um maçarico. Eu, inclusive, quando eu vi, eu achei que era maçarico. Não só eu, como outros youtubers também, que eu visto. Tá, o que que eu... meu inventário tá cheio, cara. Eu não sei se eu vou conseguir fazer nada com o meu inventário cheio. Quer dizer, eu não sei o que eu vou conseguir fazer com o... caralho, que susto, mano. Deu um bug ali. Ó... oh! Opa, mano, caralho, velho. Eu suspeitei que eu tinha upado. Olha, quanto tempo eu não te vejo. Upado não, aumentado, né, o meu espaço. Deixa eu fechar essa porra. Eu não quero encrenca. Não quero encrenca. Eu quero encrenca, porra. Eu sou encrenqueiro pra caralho, mas eu não quero encrenca agora. Tô na paz. Eu tô alguma coisa. Tá, eu não posso fazer nada com esse negócio. Não tem mais nada aqui, velho. Pelo visto, eu acho que a gente vai aumentar mais, mano, o espaço. Porque aqui, ó, tem mais 4 espaços aqui. Eu não sei se tem alguma coisa a ver, mas só tô opinando. Deixa eu guardar os psicoestimulantes. Combustível sólido eu não vou guardar. E eu vou pegar esse combustível do queimador. Não sei o que. Não sei o que é um queimador, mas. Não sei o que eles estão querendo falar com queimador, mas. É isso aí. Eu vou pegar uma. Polvura. Não, não sei se eu vou pegar uma polvura. Não sei se eu pego erva. Tô indeciso no que eu vou pegar aqui, velho. Eu não sei pra que servem essas moedas ainda. Eu não vi utilidade pra elas em. O quê? Aquelas gaiolas. Ah, é lá? Podia ter falado 2 vezes, 3 vezes, 5 vezes, 4 vezes que eu, né, tô com headset, minha filha, eu não consigo chutar. Pô, mas eu já sabia, cara, eu tava testando vocês, gente. Pô, vocês acham que eu... deixa eu ver se dá pra combinar isso aqui. Deixa eu combinar isso aqui. Tá, não dá pra combinar com porra nenhuma, eu já sabia, eu tava testando também, irmão. Então eu vou guardar isso aqui, porque eu vou pegar lá de volta, né. Guardar isso aqui também. Guardar essa pistola, lovers. Combustível eu vou guardar também, porque eu vou passar pra lá de novo, né? Eu vou querer ver se eu consigo utilizar essas moedas em alguma coisa lá. Que sacaneio, pera aí, deixa eu salvar, gente. Tranquei. Tá, eu vou salvar em novos dados. Salvando. Não desliga o seu PC, porque eu desligaria logo no salvamento, né, jogo?
Pelo amor de Deus, cara, não precisa me avisar isso não. Eu sou bem grandinho. Tenho 5 anos de idade já. Ontem eu tinha 11. É, diminuiu, mas... Porra, achei que era aranha pra usar ali. Não te assusta. Ui! Ó, o gato bonito, mano. Tô ouvindo barulho. Eu acho que pode ser aquele bonequinho, né? Sei lá. Ah! Que susto, porra! Para de dar olho, caralho! Caralho! Filha da puta! Filha da puta! Filha da puta! Aí, caralho, me matei. Caralho, que susto, mano. Eu já sei que a Marguerite Baker já tá atrás de mim, mano. Nossa, foi pra onde a peça? Ui! Esqueci disso! Esqueci! Sai de mim! Capeta! Ai, meu Deus! Tá travando, mano. Caralho! A endereção deve tá baixa pra caralho. Quer dizer, a endereção tá alta, né? Porque... Ok. Vamos pra lá, vamos correndo, vamos correndo. Tá, eu já vi que pra lá não dá pra ir, mano. Eu vou tentar achar outro lugar aqui, tá ligado? Que dê pra... Pra fazer pelo menos alguma coisa, né? Nossa, mano, tá dando essas travadinhas chata pra caralho. Não sei se é porque eu tô correndo. Tá. Quanto vale? Quanto vale? 9. Como você sabe? Aqui, ó. Ai, meu Deus, eu voltei aqui a tudo. Puta que pariu, isso aqui vale 5, mas eu não vou comprar isso aqui, velho. Sério, eu acho esse negócio bem... descartável, digamos. Eu não vou usar. Sei lá, eu não gosto. Tá, tá no jogo, gente, mas eu não vou usar essa vantagem. Tipo assim, não tem necessidade, tá ligado? Não é que eu não vou usar. Quê? Eu não acho que tem utilidade. Só o que eu acho que tem utilidade é o psicoestimulante. Cadê ele? Cadê? Os psicoestimulantes eu acho que tem muita... Sei lá, já esqueci o nome. E esses suplementos que eu achei bem da hora. Já o esteroide, eu não sei se eu vou usar. Ah, gente, também queria falar que eu vou gravar esse jogo no difícil também, tá? Eu não peguei a porra da fita, velho. Tá, eu vou tentar vir aqui, que eu vi uma... aqui mesmo que eu vi. Porra! Ethan, só tu botar a mão ali, tá ligado? Pronto, acabou. Segredo? Nenhum. Caralho, mano. Que viadagem. Tá que pariu. Eu tenho que botar lá pra aquela casa dos infernos. Na moral, o pântano é um bagulho nojento, cara. Nunca fui em um. Espero um cair. Enfrentar esse chikungunya gigante, mano. Nossa, eu nunca pensei. Caralho, bebê. Vamos tentar bater em esse aqui. Caralho, gente. Porra. Ok, entrei. Boa noite. Eu não tinha visto isso aqui, né? Parece um diagrama de uma espécie de lança-chamas. Pega! Pega! Tá. Tá. Eu não sei o que que eu... Aqui eu ainda não explorei, cara. Mas tem muito bicho ali, tá ligado? Tem alguma coisa lá, mas tem muito bicho ali, velho. Não tem como eu ir pra ali agora.
combustível sólido. Eita! Caralho, dá susto não, viado. Tá maluco, porra? Nem vai vir pra cá esse filho da puta. Tá, mano. Deixa eu correr aqui. Dá uma corridinha. Eu ouvi alguém correndo. Não dá pra passar por aqui não, mano. Então pula nessa água, velho. Você já pulou em coisa mais nojenta? Pelo amor de Deus, cara. Vem! Vem não, brincadeira. Eu tô brincando, eu tava brincando, eu tava brincando, eu tava brincando, eu tava brincando. Caralho, vocês são malucos! Vocês são merda! Tá. Enquanto aqui. Aqui. Ah, velho, quer saber? Eu vou pra lá, velho. Aqui. Pra lá foi o único local onde ainda não foi. Essas bolas pulsantes piscantes de pus. Pra cá ainda não tinha ido, né? Eu nem lembrava desse local. Vai tomar no cu! Porra! Bicho gigante feio pra caralho! Toma seu cu também! Ai, medinho de fechar a porta e abrir e tomar no. Bico do queimador. Ai, caralho! Porra, velho! Ah, você tá acordada, tá, né? Vamos ver se dá pra combinar isso aqui com alguma coisa. Ó! Ó! Ah, não! Eu acho que a gente não vai durar com isso aqui pra sempre, tá? Hã? Frita! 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 Eu já sabia que dá pra servir pra isso. Vitor? Lembrando que não tem só esse. Quê? Mano, não frita não essa porra? Aê, caralho. Porra. Haha. Tomarem no cu. Seus porra! Ué? Ué, mano? Nossa, o cara tá fazendo. Porra, porra! Ué, gente! Isso! Caralho, mano! Tá. Eu creio que não tem. Já peguei o fluido químico. Red. E aqui eu posso fazer. Um projétil de incendiar, munição de lança-granadas, né? Granadas? Entendi. Combustível do queimador. O combustível do queimador serve... é a mesma coisa que isso? Não. Ah, então, gente, eu vou fazer isso aqui, né? Ah, não, tem como. Tá. Corre! Partiu no final, porra! Cara, na moral, esse Ita. Como é que eu. Como é que eu equipo aqui nisso? Como é que eu recarrego? Não, não é isso não. Isso daí é outra coisa. Laura, eu criei essa porra. Você podia ter falado. Você tava falando que ia criar o outro. Laura. Você... Não, o outro você cria com soro normal. Laura, eu perguntei, o que é isso aqui? Isso aqui é o combustível? Isso você cria com. Isso aqui é pra quê, Laura? Isso daí você... depois... Laura, eu perguntei. Eu uso isso aqui? Você não... Isso daí eu falei que sim. Não. Agora... Tá gravado, Laura. Tá gravado. Tá gravado. Você vai ver. Você vai ver que você... Você falou não. Você vai ver que você falou não. Caralho, mano. É foda, velho. Eu perguntei pra ela e ela falou pra usar aquele negócio. Caralho, mano, é foda.
Puta que pariu, gastei o bagulho à toa, mano. Eu acho que isso aqui é, é uma granada, velho. Eu acho que isso aqui é uma granada e ela me fez usar nisso daí, tá ligado? Porra, bati no microfone. Cadê? Onde é que tem mais aqui? Tinha um combustível do queimador aqui. Eu acho que eu utilizei, né? Não, não, tá aqui. Ó, tem mais combustível sólido, né, Laura? E o combustível do queimador, que é isso aqui que eu devo usar. Vou guardar essa moeda. Vou guardar isso aqui também. Caralho, mano. Puta que pariu. Vamos recarregar essa merda. Eu perguntei, mano. Caralho. Laura, eu tô falando contigo. E tu falou sim. Não falei não. Gente, gente. Cês... Gente, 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 gente. Não, não. Não fala nada. Que? Quando eu falei isso? Você fala. Ok, gente. Vamos. Deixa eu ver aqui. Pra que vai servir isso aqui, mano? Dá pra montar com alguma coisa, só não sei o que. Gente, agora ela tá com raiva porque ela tava errada. Ok, acho que... Olha, tem uma passagem aqui. Vamos trocar. Oi, troca logo, cara. Troca logo. Ai, queima, porra. Destrói essa merda. Tá, eu acho que esses pequenininhos aqui não vão me causar problema nenhum. Agora eu vou lá destruir o outro. Eu não sei quanto de combustível gasta pra quebrar um. Então... Ih, fodeu. Ah, dá pra destruir assim. Ah, meu Deus! Não acredito nisso. Não vou gastar bala de 12, não vou gastar munição de 12. Ai, fodeu. Onde é que eu arranjo mais combustível? Na moral, isso é muito uma armadilha pra me atrair, cara. Ela está lá em cima, não suba. Isso é muito uma armadilha pra me atrair. Opa. Um fluido químico. Eu queria um bagulho sólido, tá ligado? Pra ver se... Deixa eu ver se tem por aqui. Mano, manequim é uma coisa de satanás, né? Teve uma vez que meu tio falou... Tava passando uma vitrine de loja, tinha um manequim com vestido de noiva. Ele falou que era a noiva do Chuck, tá ligado? Mano, eu fiquei sonhando com essa porra. Durante uma semana, com medo daquele manequim vir me pegar. Eu falei assim, caralho, mano, agora ele me viu. Ou ele vai vir atrás. Mano, você não tem noção como eu fiquei com medo. Era criança, né, gente? Não me julguem. Por aqui não tem nada, eu acho que eu vou ficar gastando tempo aqui à toa, tentando procurar esse combustível, sendo que eu fiz um combustível à toa, né? Na verdade nem combustível foi, foi outra coisa que eu fiz aqui, foi essa porra aqui. Projetos incendiários. Pelo visto a gente vai pegar uma lança-granadas. Ou a gente vai upar isso aqui, não sei.
Gente, tô procurando um bagulho incendiário, tá? Porque... eu preciso. Ui. Tá, eu vou entrar lá naquele buraco lá que surgiu na parede. Depois que eu matei o bicho, talvez lá tenha. Oh, meu Deus. Se aqui tiver um. Oh, tá lá. Tem moeda antiga. Ai, mano. Tô pensando. Nossa, velho. Tô pensando em algumas coisas aqui. Primeiramente, me tirar. Segundamente, eu tô com uma erva aqui? Não tô com erva aqui. Ai, que lindo. Coisa mais linda. Ethan? Sai pra lá! Ethan! Não! Tu morreu 30 vezes, mulher! Como tu tá viva ainda? O que que tu fez, mano? Cara, tu entrou na cerimônia dele, sei lá, que se fez, mano? Fala, o que que você quer? No more bullshit, Mia. I want some answers. I know, you're right, and I always wanted to tell you, but I just, I can only remember a little, and the rest is just gone. Dad, right? You mind if I, borrow Bobby for a little bit? Why don't you stand there? Do something! Ethan, help! Damn it. Caralho, mano. Esse Lucas, mano, eu tô achando que ele estupra as minas, tá ligado? Eu não sei, porque o Jack já xingou ele de estúpido. Tem alguma música aqui, velho, tocando? Surgiu esse bonequinho que nem tinha, velho. Por que não? Meu irmão falou o nome e eu tô escutando passos. A Marguerite tá aqui, né? Sabia, cara, eu sabia. Ai, sai, porra! Sai, filho da puta! Não sei como eu vou lidar com a Marguerite, velho. Sinceramente, a Marguerite é aqui eu mais tô com medo, tá ligado? Pra vocês terem uma noção. Caralho, mano, ela tá pra lá. Preciso botar essa aranha de volta lá, velho. Caralho. Ela tá nesse corredor aqui. Ela tá indo pra lá ou tá vindo pra cá? Ali, ela ali. Ela tá ali, ela acabou de passar ali. Tá vindo pra cá. Que porra é essa? Cara, ela tá vindo pra cá, ó. Claro, lembra que veio 3 bichos naquele lugar, né? Então, eu acho que essas coisas, o jogo é um pouco imprevisível. Tá?
Cara, eu acho que o único jeito é eu sair no pau com ela. O jogo começou a dar umas travadinhas aqui, velho. Ai. Eu queria muito ter a munição da, do lança-chamas. Ela botou ali, ó, o bagulho. Mas ela pode me achar por isso aqui, mano. Como não? Essa porra aqui vai me pegar, ela tá aqui do lado. Eu tava ouvindo o tic-tac daquele bonequinho. Ó, mano, como é que essa porra atravessa a porta, velho? Tomar no cu. Isso é bug. Não deveria ter esse bug no Resident Evil. Resident Evil parece ser um jogo tão realista. Sério, eu tô com muito medo de ela me pegar e eu não sei o que ela vai fazer comigo. O Baker eu sei que ele te agarrava, mas ela eu não sei, cara. Ela é uma bruxa, ela... Eu não sei o que ela é, velho. Eu tô com muito cagaço. Pior que não tem como salvar agora, porque... Ela tá fazendo força. Tá empurrando alguma coisa, sei lá. Caralho, velho. A iluminação é tão boa que se eu ficar aqui embaixo dessa porra, fica escuro. Ou é bugado, sei lá. Peguei uma polvura ali, velho. Não sei o que eu vou fazer com essa polvura, não. Não sei o que eu faço mesmo. Oh, meu Jesus. Ela falou, aí está você. Eu tô onde, filha? Mano, sério, cara. Ai, foda-se. Vai tomar no cu. Caguei. Esse caixote aqui tá mais pequeno, hein? Na minha época essa porra tava grande pra caralho. Calma. Tá. Ok. Eu acho que ela abriu a porta. Pelo que tudo indica, ela não abriu a porta. Tá. Eu vou só salvar. Eu não vou terminar o vídeo agora. Eu preciso passar por ali, velho. Eu tô muito ansioso pra saber o que vai acontecer, mano. Eu não vou salvar. Eu não vou terminar o vídeo agora, tá, gente? Deixa eu salvar em mais um dado novo. Salvando. Todo mundo tenso, velho. É você pra... Ah, tá. Foi a porta ali fechando. Que susto. Eu achei que ela tinha aberto essa porta. Eu vou voltar correndo. Porra, eu deveria ter guardado o item. Eu vou abrir aqui. Tá. Só falta um pouquinho... Caralho, dá as costas pra essa porra não, filha da puta. Tá maluco? Então. Deixa eu só guardar os bagulhos lá, gente. Acho que ela abriu a porta ali. Foda se ela pegar e... aquela aranha, tá ligado? E esconder, sei lá, velho. Tô com muito medo que isso aconteça. Guardar isso aqui. Pegar isso aqui. Vamos ver o que mais
Deixa eu ver se eu tenho mais bagulho sólido, tá ligado? Olha, os fluidos, eles não acumulam. Os fluidos químicos. Vou fazer o seguinte, eu vou pegar todos os fluidos químicos que eu tenho aqui e vou utilizá-los. Ó. Eu vou utilizar, acho que na munição. Eu posso utilizar ele, os suplementos para fazer os psicoestimulantes. Ou posso fazer, eu acho que eu vou fazer para os neuroprojetos, tá ligado? Não. Vou fazer isso aqui, velho. Com certeza eu vou pegar durante, mais durante o jogo, então acho que não. Cadê? Vou fazer isso aqui. E vamos fazer ammunition. Quanto de espaço? Ui. Vou guardar essas 4 de munição aqui. Vou guardar isso aqui também, que eu não vou precisar. Isso aqui também. Dá pra mover assim? Pronto. Movidos. Agora, dá uma saveada de novo. Acho que não vai ter diferença nenhuma salvar aqui e lá, né? Eu sei que eu já falei isso, mas, gente, eu vou regravar o Resident Evil 7, tá? Quando eu zerar esse aqui, eu vou regravar ele no mais difícil. Ou quem sabe, se a vida for boa comigo, me der um VR, né? Não sei. Se a vida for boa comigo, eu consegui um VR, né? Ai, lacraia, viado! Porra, eu tenho um... Nossa, velho, tem um negócio com lacraia que eu odeio lacraia, tá ligado? Tipo assim, não é medo, mas eu odeio. Tipo assim, quando aparece no banho, eu acho que é medo, né? Porque... É centopeia. É centopeia, é uma lacraia. Ok, mano. Essa puta tava lá, velho. A Marguerite Baker. Pera aí. Engraçado, falou que ela tava lá em cima, mano. No caso... Mas tem uma munição aqui. Eu, sem querer, encostei aqui no teclado. Tá, voltando ao que eu tava falando. Ali na mensagem diz que ela tá lá em cima. Só que, na verdade, ela tá lá embaixo, velho. Com... Lógico que é uma armadilha. E? É o quê? O Luquinha está lá embaixo, fudendo com a Mia. E... Caralho, finalmente, velho. Ah, não gastei com... Não gastei tudo, não. Não gastei. Ah, fudendo que vem com o Tom. Ah, não, mano. Ok. Olha. Não é pra... Tá. Zoe, você... Não é a Zoe, tá? Estão falando com a Zoe. Zoe, você tentou subir pro segundo andar de novo, não foi? E achou que eu não ia notar. Mesmo depois do que aconteceu com a Eveline, já citamos ela num outro vídeo, não lembro qual, mas a gente já citou ela. Acho que é sobre aquela foto lá, tá ligado? Você continua falando sobre algum remédio estranho. E o que você está tramando com o meu altar? É melhor manter esses dedos grudentos longe dele. Ninguém toca no meu altar sagrado. Ok. Caralho, aqui ficaram putos, hein? Acha que seu pai e eu somos idiotas? Sua criança mimada e patética. Você deveria... Não. Queria que você nunca tivesse nascido. Patética. E mesmo assim, sempre nos... nos desprezando. E tentando... Cara... Esse tentando aí tá certo? Tá. E tentando deixar nossa casa. Depois de tudo que fizemos por você. Patética, patética, patética. Isso aqui é claramente a mulher que escreveu. Isso aqui é claramente a mulher. Se você sequer tocar no meu altar, vou cortar seu peito e servir de... Tá. Servir de assado. Tem que parar de ficar apertando ESC. Fluido químico. Ai. Agonia, velho. Deixa essa boa descarregada.
Caralho, mano. Que sádica essa Marguerite, velho. Pelo visto, nós temos que fazer os mesmos passos que a Mia. Tinha esquecido o nome dela. Psicoestimulante. Opa! Achei que era uma moeda. Deixa eu ver aqui o que tem mais aqui. Olha, eu peguei a mal... Eu vou ter que voltar, né? Puta que pariu, caralho, velho. Cara, isso é pra eu tomar onde? Na escola, né, cara? Filha da puta, sei lá que porra é essa. Sobe, caralho. Caralho. Essa porra parece... Oxi. Me causou dano. Será que vai criar um atalho? Ah, mano, cê é louro, porra! Quando que eu pego de volta essa porra? Ah, eu já pego. Porque eu tô ligado que a gente vai precisar lá do outro negócio. O cachorro. Não, não sumiu tudo. Tinha um... Sei lá, um... O bagulho que tava cheio de aranha, eu não lembro se era aqui. Eu não tô mais lembrado onde era. Velho. Gente, eu fiquei tenso porque... Ah, você sabe que eu fiquei tenso, mano. Era aqui. Nossa, muito combustível. Eu não tinha visto isso aqui ainda. Ela falou, ah, ela tá aqui, velho. O quê? Nesse aqui? Por que não, velho? Sério, gente. Me desculpem, mas isso é muito mal feito. Porque a casa é dela, né? Ela conhece essa porra muito melhor do que eu. Então, com certeza, ela deveria entrar nessa porra, né, cara? Quê? Ah, tá. O que ela mais quer é me matar. Por que ela não vai entrar nesse quarto aqui? Eu tava ouvindo... Um bonequinho, velho. Eu não sei aonde que tava esse bonequinho. Mas eu tava ouvindo. E aqui, cheio de cobra. E eu peguei essa porra, velho. Nem percebi. Cheio de minhoca, né? Na verdade, cobra. Gente, eu não tô terminando o vídeo porque, cara, eu avancei muito pouco, tá ligado? Eu fiquei mais comentando essas coisas do que avançar. Então, né. Porra, Marguerite, você vai ficar nesse cômodo, caralho? There you are! Ah! Tô onde, puta? Tomou no cu, otária! Ai, ai! Filho da puta! Ai, caralho, velho! Essas porra desses... Cara. Oxi! Oxi! Não entendi mesmo o que tá acontecendo aqui. Olha, eu tô suspeitando... Olha ali. Eu tô suspeitando que quando eu ergui essa porra dessa ponte, ela vai me caçar que nem um filho da puta. Pô,
Foda-se. Foda-se, é jogo de terror, né? Já comecei. Ai, ai, ai. Nervoso dela aparecer atrás de mim. Ok. Um baú. A chave de corvo. Tá, o que que eu faço, mano? Eu me machuquei, né? Então... nada mais lógico do que se curar, né? E também... nossa, mano, cara. Eu estou ferrado. Estou ferradinho. Pera aí, deixa eu ver se eu... eu recarregando. Eu acabo com um slot aqui. Ah, né? Pelo visto, não. Psicoestimulantes. Assim, gente, eu tô pensando em usar essa porra desse psicoestimulante, porque eu tenho bastante. Tenho 3, na verdade, mas eu acho que já é bastante, entendeu? Vou dar uma usadinha aqui, ó. Ó, os itens ficam mais claros. Abra os olhos. O nome da conquista que eu ganhei aqui. Tá. O meu caralhinho... ó! Oh, juntou com a outra. Caralho, me dei bem. Eu achei que isso aqui seria um bagulho pra... você tá acordado, né? Eu achei que isso aqui seria um bagulho... não sei nem mais o que eu tô falando, gente. Deixa quieto. Deixa eu esquecer. É, a única porta que precisa de corvo é lá, né? Não, tinha uma outra sala. Aonde? Lá? Na casa. Ah, na casa lógico que tem, né? Mas eu não sei se eu vou lá na casa. Eu tô com muito medo dela me perseguir, velho. Ela me olhou com uma cara de eu vou te comer, sabe? Não, não importa, eu não tenho testículo, mas vou te comer. Para, você baixa. Ali tem um... ah, então era aqui, mano, que eu tava escutando esse bichinho. Caralho, filho da puta. Mano, esses psicoestimulantes são muito bons, velho. O quê? Bastante, pelo visto. Isso aqui é corvo, né? É chave de corvo. Onde lá na casa tem passagem de corvo, velho? Não tô lembrado, não. Olha. Caralho, tinha combustível. Eu sou um filho da... ah, que pariu, mano. Eu procurando na casa toda. Você é louco, mano. Opa, tem mais um bom bagulho. Aqui, né? Pelo visto. Nossa, esses psicoestimulantes são muito bons, senhor. Não sabia que esse psicoestimulante era tão bom. Não sei, tava por aqui ou lá embaixo. Não, já vi. Não mesmo. Não, é aqui mesmo. É da 44 AMAG. Mag, sei lá, Mag. Caralho, o Ita acelerou o passo aqui de uma maneira que nunca pensei. Isso foi desespero, Ita? Por que você não fica desesperado assim o tempo todo? Ok, vamos entrar aqui. Esses psicoestimulantes, eu realmente fiquei boca aberta, porque são muito bons. Inclusive, vou pegar umzinho, tá, porque eu fiquei viciado nessa porra.
Vamos guardar. Vamos guardar o caralho, mano. Vamos pegar tudo. Vem pro papai. Coisa linda. Só falta mais uma. Acabou. Game essa arma. Tá. Caralho, viado! Gente, sério, eu me arrependi muito. O quê? What? O quê? Vou guardar, gente. Eu talvez use quando esse queimador aqui acabar, tá ligado? Eu sei que não vai durar pra sempre essa porra. Isso aqui é o quê? Ó, isso aqui é bom, mano. Estabilizador. Esteroides. Aumenta a vida. É dos dois essa porra. Dá uma saveada. Eu fico salvando toda vez um novo, cara, porque eu tenho medo de não gravar, tá ligado? E aí eu volto aqui no ponto pra... É, se não gravar, vocês não vão estar ouvindo isso, né? Então, nem preciso falar pra quem que grava essa porra. Cara, quer bater uma aposta de 50 mil reais que o Jack vai estar aqui? Não, você quer apostar? Eu aposto contigo. Não, tu já jogou essa porra, não? Aham, uhum. Tá bom, Laura. Ah, não fode, cara. É você que tá falando, mano. Ai, meu Deus. Quantos itens? Tá tudo dentro desse quarto. Que isso, gente? Isso aqui é da cobra, né? Tá aqui dentro. Cadê o do corvo? Do corvo tem aonde? Eu não tô lembrado mesmo, cara. É lá embaixo. Ah, Laura, obrigado por me avisar antes. Até pra você. É lá naquela parte da areia, cara. Tá, vamos pular aqui. Mano, tô com muito medo que o Jack apareça aqui, velho. Na parte da lareira. É, viu? De onde você deixou o negócio? A porra. Porra, aqui fora tem item. Ah, mano, eu preciso pegar, sério. Nossa, aqui. Polvura. E ali? Aqui deve ser na sala, né? Cara, é tão bom poder andar por aqui e se sentir seguro, tá ligado? Sei que ainda tô na casa do filho da puta, mas... Opa. Cadê? Onde tá? Aqui, garai. Nossa, mano, ervinha. Ervinha, mano. Eu vou... Caralho, que susto, cadeira. É o que, Laura? É onde mesmo, né? Lembrei. Caralho, mano. Ainda tem o sangue aqui do Jack. Sabe? É, eu sei, só que eu tô decidindo por onde eu passo. Passar por aqui mesmo, porque aqui é mais rápido. Ou não, sei lá. Quê? Eu vou pegar uma faca aqui. Ali.
posso falar que eu tô com um pouco de cagaço de abrir essa porta. Polvura. Combustível sólido. Ah, o lança-granadas aqui, ó. Nossa chama, você já pode quebrar, minha filha. Meu coração pertence a... Aqui tem quarto, né? Você acha que eu confio em você, filha da puta? Você acha que eu confio em você, filha da puta? Sei lá, vai que nasce mais alguma coisa, né, mano? Os meus psicos chumulantes já acabaram. Opa! Gente! Acho que já tá na hora de terminar o videozinho, né? Porque, né? Cara, já se passou um bom tempinho. Já fizemos um baita de um progresso. A gente abriu aquela sala ali nova. Eu não sei se eu vou precisar disso aqui, dessa manivela ainda. Eu vou guardar ela. Também vou guardar. Deixa eu ver o que eu vou guardar. Ó, fluido químico. Eu tenho fluido químico aqui, né? Fluido químico, eu posso fazer esse bagulho aqui. Mas eu não sei se eu vou fazer. Vou guardar isso aqui também. Guardar isso aqui. A chave. Vou deixar aqui no meu inventário. Opa, minha querida, volta aqui. Pra cá. Pra cá. Agora a gente já pode pegar outras granadas, né? Vamos pegar primeiro. Antes de sair daqui. Porque, né, mano? Eu posso esquecer no próximo vídeo e eu não tô afim de esquecer, não. Eu espero que só ocupe dois espaços essa porra, velho. Ou um. Eu sei que não vai ocupar um, tá, gente? Ocupo dois, ok. Então, dá pra pegar mais isso aqui. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Olha, velho. Puta que pariu, né, mano? Caralho. O que eu posso fazer aqui com as coisas que eu tenho? Ah, tá tudo carregado, velho. Puta que pariu, eu sou um merda, velho. Eu tô economizando mais munição do que eu deveria, cara. Pra ser sincero. Então... Mano, acho que eu vou terminar o vídeo agora mesmo, tá ligado? Porque o vídeo já está muito comprido, cara. Muito, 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 muito. Eu espero que tenha gravado, sinceramente. É que, como eu já falei, eu tô usando outro gravador agora, tá ligado? Então, é isso aí, né, mano? Porque eu não consigo ver se ele tá gravando aqui e tal. Na verdade, eu botei uma tecla de atalho aqui que acende. E aí dá pra saber melhor, tá ligado? Só que eu não sei se gravou o áudio do jogo, o meu áudio. Eu fiz uns testes e tinha gravado antes, mas sei lá. Não sei se gravou agora, então... Eu posso ter que jogar tudo de novo e me fuder mais ainda, tá ligado? Então, eu espero que tenha gravado. É isso aí. Então, zombies, eu acho que o vídeo vai ficando por aqui. Espero que tenham gostado. Se gostaram, inscrevam-se no canal. Muito obrigado pelo like. Nos vemos no próximo vídeo. E até a nossa próxima.